Hello, teens, tudo bom? Bons teens lindos, no vídeo de hoje eu trago um vídeo super legal pra vocês. Que é, sabe quando você recebe uma mensagem e aí, tipo, tem um sonzinho? Eu vou ensinar pra vocês como mudar o som e deixar o som do jeito que você quer. Espero que vocês gostem muito do vídeo. Se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações e bora lá pro vídeo. Bom, pessoal, vocês não vão precisar de nenhum aplicativo. A única coisa que vocês vão precisar são suas definições. Vocês vão lá no... Peraí. Vocês vão lá, aí vocês podem entrar. Tem aqui, eu posso entrar por aqui. E também posso estar entrando pelo coisa, mas eu gosto mais de entrar por aqui. Aí quando você entra aqui, deixa eu só esperar carregar aqui o meu... Ah, pronto. Você vai pra baixo, aí você vai achar a parte, alguma coisa que, tipo, som e notificação. Não vai estar, tipo, igual, pode até estar igual no seu celular, mas também pode não estar. Mas é alguma coisa a ver com som e notificação. Aí você clica, aí você vai pra baixo, e aí você vai, cadê? Aqui vai estar som e notificação predefinido. Aí tem vários sons, ó. Tem esse, que é o nenhum, tem esse. Tipo, quando entra uma mensagem, aparece esse som, aí você vai escolher. Não tem parafuso para o carro. Não sei qual carro. O que eu tava usando antes, eu acho que é esse. Eu tô usando esse agora. Mas eu estarei mudando pra esse. Eu acho que é esse ou esse, peraí. Esse daqui, eu estarei mudando pra esse, que eu acho muito Tumblr. Que é o Facebook Pop. Aí eu cliquei em OK. E aí, tudo bom, gente. Agora eu vou esperar alguém me mandar uma mensagem e estarei mostrando pra vocês. Bom, gente, acho que eu falei ali num grupo de famosos que eu tô pra me mandar uma mensagem, tá? Eu vou esperar que mandem. E tá, gente, eu vou esperar aqui um pouquinho. Prontinho, gente, eu fui lá no grupo e tá uma pessoa escrevendo. Ou seja, alguém vai mandar mensagem e vocês vão ouvir o sonzinho que vai fazer. Agora a gente vai ter que esperar. Viram, gente? Manda mensagem e fez tipo um tiquezinho, tipo, tem o sonzinho que eu escolhi. É muito legal, não é mesmo, gente? E a chave da garagem? E bom, meus amores, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Façam isso e deixem o seu celular muito mais Tumblr e muito mais legal. Ative o sininho das notificações. Um super beijo e até o próximo vídeo. Bye!